Vai ver uma Vamos Lucky Streak. jogar contra o Centric. Vamos jogar contra o Centric? Contra o Scribson também. E contra o Scribson, A sério? Vai, cuidado com o Scribson, vai ser muito AWP do lado de Na lá. boa, eu tô cá, mano. Na boa. Não, mas vai ser muito AWP. Eu também tô Ah, cá, vou fumar, KW. estou a fumar. Também tô cá, KW, pô. Também tô cá, Dadão. Mas tem um Quer elo dizer, do tem caralho, cá. pá. Siga. Então, Vai ser vai fixe. ser um cachezinho Não, não, eles de têm boa equipa. Tem lá o Scribson e o caralho. O normal. Scribson é um perigo do caralho. O Scribson é um perigo Vai do ser caralho. fixe, velho. Eu ainda não joguei, puto. Vai ser fedido. Treino de cocas. Vai ser Ganhei bacana. 13 jogos em últimos 15. Vou perder agora. Treino. É treino, sim. Gastam full primate ou Lux? Acho que sim. São full primate. É treino, ainda por cima, pá. Jesus. Aqui diz. Eu meti como para fazer cash, mas ele deu treino, está-se bem. Quem é que é esse Dux? Não sei. Eu acabar de dizer, cuidado com as AWs e metes-te no treino. Brigadinho. Smart como ao caralho, mano. Brigadinho. É que isto é mesmo as AWs que é para Então, por isso destruírem é o que eu aqui. disse, eu também estou cá. Pois. Olha, estou para ver, eu estou aqui sentado, estou Estou a lá, ver. então pronto, Pessoal, vamos vamos ver. prestar atenção, ok? Vamos ver se ele está Está cá ou nisso. não. Vamos Aqui tirar os agora treino. pop-ups E quê? primeiro. Vamos destruí-los? Exatamente, estou na onda, então. Mano, ainda agora depois já com o Shanty que disse ele que tinha um joguinho agora com os Orlegos. Let's go. Mas ele tem um monte de gente para jogar, pá. O script veio por mim. O script. Eu queria era a brasileira amiga do Sentry, mas Oh, isso é né? que já é outro nível, Oh, claro. não. Não, mas isso é Olha, muito complicado, ele vai já. fazer outro, vai fazer outro. Mais 3 mil ghosts e. Mais Temos que 3 ficar mil muito forte. ghosts e fa eu já fiz 7 accounts, mano. Temos que fazer todos. Eu vou fazer a décima para ele. O Centric é o youtuber? Não. É. É jogador, Não é. de futebol É do jogador de piano. futsal dos Júniors do Benfica. Mas a sério, não sei quem é o Centric. Foda-se, é jogador de futsal dos Júniors do Benfica, da seleção. Não viste o europeu da seleção? Não. O europeu da seleção de Júniors de futsal. O Centric estava à baliza. Olha, por acaso agora comprei os Pro 2. Eu tenho 34 anos, puta, eu não posso dizer estas merdas. Eu sou tão estúpido às vezes, mano, a sério, mano. O meu cérebro é tão estúpido. O meu cérebro é tão estúpido. Já fodi o warm-up, já não vou conseguir aquecer nada. Isto é tipo o meu deathmatch, mano. Foda-se, mano. Eu não posso dizer Ai, isto. caralho. Ontem subscrevi-se e já me cresceram 3 pelos no peito. Mano, Não é eu normal. Não é da gostei stream muito isso. do Centric. Isso não é da stream. Ok? Pelos no peito não é da stream, puto. Não é da stream. Estou a seguir o teu conselho e tenho andado a regar o dito cu todos os dias. Não precisas. Se vês a stream, não vais precisar. Mas não há meio. Olha aqui uma kill tão boa para se fazer. Ah, não está. Podia ser. Mas não há meio de os tomates crescerem. Mano, isso é uma questão de continuares a ver a stream. Tens alguma sugestão? Um vídeo do YouTube? Eu agora não consigo ver, puto. Eu não posso dar alt tab agora, senão isto ia ficar tudo fedido, mano. Então estes caralhos eu a dizer: cuidado com as AWs e vem meter treino. E o Nody a dizer que já estavam a jogar e o caralho, está tudo quentinho. Andas, gaça à puta. Ora, aí está. Primeiras balas todas para a pista. Siga lá aquecer um bocadinho. O Stepa não faz milagres em treino, mano. O Stepa tem um belo aim, mas em treino toda a gente se esconde do jogo, percebem? O problema é esse. E as AWPs são rainhas e senhoras desta merda. Portanto, o Centric vai ter muita facilidade a entrar no jogo e o Scribson também. Percebem onde é que está o problema? O problema está aqui. Ruskis. Temos que meter o Conta chat, porque eles vão deles. querer ver o chat, peraí. Isto vai ser Eles ganham. brincadeira. Ai, a minha câmara. Fuck. Vai ser Dê-me uma só um segundo. estupidez. Já ajeita a câmara, relaxem, ok? Oh, mas O eu resto está gosto tudo bem, é só a jogar câmara. mesmo tryharder, mano. O problema é a câmara, correto? Então Tryhard. vamos arranjar a câmara. Fala Agora isto vai sério. ficar Mas gigante. que é para ganhar aqueles 40 dele Ok. mais facilmente. 40? Eles têm mais um elo que nós. Mano. Mais dois. Quanto? Mais, tipo, mais Ai, 120 ou Jesus. A sério? É. É easy game, mano. What the fuck? Isso. É só o script que vai carregar aquilo. Mano, é só ver onde é que está o Centric e ir lá, mano. Mano, o Centric é Peraí, o jogador. peraí, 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 que o Zorla está. Peraí, que o Zorla está a ficar. Esforça aqui, Por causa. então. Caralho, pá.
Por aquilo que contava. Peraí, peraí, já vou. É que eu não configurei a câmera ainda na outra. Siga, bora, bora, bora. Bora. Esquerda. Easy. Easy switch. Já. Easy switch. Eu jogo no ar. Eu vou-vos dizer, é que eu ainda não configurei a câmera na outra, puto. Esta câmera é chata como ao caralho. Onde é que eu sou? Fico eu B? Eu fico rotações. Vamos arriscar rampa grande. Jogas ali? Ou já quero ir? Já jogo. Flash no B? Vou para o B. Pode entrar pequena. Eu estou a ver pequena, estou, olha, smoke pequena. Fecharam. Temos fios. Vê o pop azul, vê o pop azul. Um grande. Passou BS. Está atrás do plant, não se matem. Costas fora. 2A. Está aqui mais um. 3. Vou plantar já, estou a plantar. Antigo BS. Eu tenho defuse. Estou no antigo base. Aí um body. Estão stop. Estão elétrica. E um debaixo da tua. Um debaixo da escadinha. Está na tua torre. Torre. Aí defuse. Estão na torre. Zorro, vem esquerda, Zorro. Vem esquerda, Zorro. Bem jogado. Faz defuse. Bem jogado, caralho. Sim, jogado, caralho. Não foi bem jogado, pá. Segurem o vosso ângulo a sair do connector. Vocês estão a limpar a esquerda e a direita e a passar de um lado para o outro, parecem uns para-brisas. Um segura um lado, o outro segura o outro. Eu estou atrás de vocês e não consigo jogar CS, pá. Olha, eles vão comprar. Comprem a M4. Vão comprar a seguir. Yeah. Podem comprar já também. O entrain é forte, VB. Parecem uns limpa-para-brisas, viram? Tá bom. Vou ver pequeno. Ou vou ver grande. Nada gate. Eu tenho o pop. Arma na mão, preparem-se. Tenho a gate. Está gente ali. Estão de pistols. Gate clear. Pino no ali. Ele tá aqui. Tá aqui no alley, tô a metade já. Tem a gate completamente. Bem, Stepa. Bomba. Tô contigo, Stepa. Não preciso. Alley, vai. Mais um. Farmem com os UMPs, farm. Tá 17, tá no alley último. Ele tá a avançar. Não, recua, para o lado esquerdo. Esquerda, roxo. Isso, farmem com as UMPs, é isso mesmo. Eles fizeram donation. A capas agora, siga. Vou para pop. Pop. Okay. Fazes bem. Mais mola? Não, eu molo. Que é por uma carta. Vou flashar, cuidado. Flashei. Olha, W. Vou achar mais uma. Podes smocar? O quê? O main. Ok, peraí. Então eles não têm AW e vocês estão 4 lá fora. Eu acho que eles têm AW. O Skype tem a glass cana. Está no alley, gente alley. Estou a ver grande. Há um gate. Estou a ver grande. Ok, vou ver pequeno. Não, eu vejo a grande. Eu vejo a pequena, não é? Tranquilo. Sim. É no alley. Como eu estou do MP, estás a ver? Então vê onde quiseres. Queres ir lá para a frente, da pequena? Pois era isso, e vai. Ia mais para as madeiras, ali. A gente não há ali. Aqui atrás, olha. Estou na sanduíche. Tem um gajo na gate. Tenta ali, se mocaram o ali. Estão em cima. Mocaram o ali. Um pouco baixo. Estão a molar o ali. Calma. Aí. Estão em cima. Estou tão lento, meu, foda-se. O primeiro jogo é tipo tão horrível, é sempre uma foda, uma frustração do caralho. Já tem gate, não te mostro. Ok. Bem, não tem um B? Recuaram do Alex.
Eu não curto muito jogar no Summit, tipo, é bom. Há um gate, AW. Está em cima do azul, acho. Puxou para a elétrica. Já estão casados AWs na segunda ronda. Mais um. Mais um, já passou para o site. Está a plantar. Contigo? Plantou. Está tá aí para ti, está aí para ti. Bench, está aí para ti. Relaxei. Está aí à esquerda, Bench. Tu viste? Olha ele. Não? Summit. O gajo passou, cara. Mano, vocês não podem deixar fazer isso, putz. Tu viste a cabeça do gajo. Mano, ah, não reparei. Pega, nisso. Não temos a ronda que interessa. Eu não percebi aí, foi. A questão não está aí, Dani. Tu também não jogaste bem. Tu meteste flash que só estão a atrapalhar a tua equipa. Aqui é atropelar o gajo todos juntos. Trocas no defuse e te pedires o gajo cá para fora. Okay. Temos defuse no chão, temos boia de tempo, o que é que vais colar o defuse? És um jogador a menos numa situação de 3-1, isso é logo a primeira. Ele está apertadíssimo, tu sabias onde é que ele estava, as flashes estás a meter, também não fazem muito sentido. Tipo não, tu não estás apertado, tu estás na boa, com calma pá. Eu estou frio como o caralho. Passo B. Estou a ver acima. E clão os dois. Já está. Site. Vou ver Evan. Vem puta. Estou a ver o Evan. Não devia ter feito isso. Puxa. Está a apanhar a minha arma. Está a sair? Tenho a bomba. Vocês têm a bomba? Estou pequena. Óleo. Eu estou tão lento, puta. Eu matei dois gajos porque isto é treino. Isto é tão fácil de matar gajos, chaval. Ouvintes, dá-me a dar vida agora. Vamos jogar com duas AWs, já. O Nodi joga Kerrigan e eu jogo com Necron. Vais molar ou não? Não, que eu estou a ver. Então eu ainda vou molar. Vou molar o Olof, que é para ele não passar. Eu confio em ti. Tá bem. Bem. É o Shentik, tens de comer muita espinha. Ele estava de quê? Calma. Está um gate. Ok, gate. What the fuck? Pode vir azul. Não vi que estavas dentro, puto. What the fuck? Está no pop. Vou smokear pop. Deixei uma gate e vou para B. Cuidado azul, pode subir azul. 5 para 3, puto. Estou no site, a dar jump spot. Vou ver pequeno agora. Bem. Matei gate. Desconforto a jogar, pá. É tão horrível, puto. Pode ter um gate, não sei. Tem lá a W, estou a checar a W. Pop. Tenho o dentro todo, podes fortalecer lá fora. Uhum. Mas eles são 3, por isso. Mas pronto, não, eu vou. Vou ver a gate. Desde que fiques perto da com, eles não entram. Sim. Tenho pelo pop, dois pop. Matei um. Dá outro. Mas já. Tenta pegar a minha dama. Está aqui. Não consegui. Não, eles também não vão ter dinheiro agora. Tem. Eles fazem semi-buy, eles têm semi-buy agora e depois têm buy com AWs para todo o lado. Se foda, mete logo ali no lobby. Eu vou meter agora no... Era mal, ué. Alguém no B, cuidado. Flasharam? Smokearam sanduíche. Smokear gate. Pequeno, não morre. Não vejo nada ao loof. Eu posso passar pela smoke, não vejo. Não passou. Eu vou jogar cá atrás, que eles devem estar pistols. Deck 9 no máximo. Eles vão querer as AWs, acho eu. Yeah, pois. E o Scripts e o Centric. Ia ter trazido a granada nesta ronda. Para jogarmos retake. Eu queria plantar nesta ronda. Olha, só é nisso, deixa-os plantar. Passou. Mandei mal o molo, puto. Passou já, velho. What the fuck? Tá mais um. Bomba. Tem aqui no molo, Lord. Puto, fiz 1 a 10. Fiz 1 a 10 ainda. Só costas. Vou ver a grande. Vou flashar uma vez. Tá na pequena. Flashar uma vez. Comboio de baixo. Tá pequena a 30. Bem. Pequena a 30. Atrás do comboio da pequena, morreu. Tá eu não sei como é que não o matei, pá. Bem,
Vai, fixe-se. Eles optaram por comprar outra vez, mas olha só uma cena. Este plant dá-lhes a AWP Glass na mesma. Isto vai ser piques na gate, mano. Na Glass, se calhar não. Eu estou tão lento, puta, olha, sério. É tão nojento. Pica no connector, pica no stop agora. Quem está a jogar com o Kerry? Dá-me primeiro. Dá-me a dor. Ok. Tem a minha proteção que eu sou uma cara de início. Eu solto na boca. Olha a flash aqui. Eu vou picar stop. Eu não tenho spawn, não vou ganhar o pop. Na boa, não ganho. Fiz bem em jogar atrás, ainda assim. O Molotov é que bateu ali, que não caiu. Foi muito alto. Nada gay, por aí. Vou smocar o pop, vou smocar o pop. Ok. Vou começar a ir para o B. Ok. Não vou arriscar. Vou ver a grande, se quiser estar aí, à vontade. Yeah. Mete-me a smoke na grande agora. Já smokei. Pode com pop, verde. Tá aqui, tá mais um no alley. Tá bom a dar. Queres flash? Tinham armas, não tinham? Não. Tinham. Gates? Tô a ver. Até aqui no alley. Já saiu do gate, tá at the backside. Base, combat. Tá a 50. Elétrica, mano. Tá lá um elétrica. Combi. What the fuck, como? A bomba tá no ar. Tirei 28, tá no vermelho. Jesus. É vale. Um gajo no B a 10. Não sei como é que não o matei. Tá a 10, Danik. Pistol na mão. Foda-se, puto. A sério. Só tá puxado. Eu ouvi o Ed, eu dei-lhe Ed, como é que não lhe acertei nada? 3 balas nem quatro. Tirei 28, ao último. Tá lá, tem que plantar, dá-lhe. É de mola. Já ouvi. Vai jogar. Vem apanhar. Onde? Foi tu que deu o posto? Tá aí. Tá na entrada. Easy, my friend. Opa, easy não, pá, tenho tanta pena. Te apanharmos estes gajos no primeiro jogo e um gajo tipo ser primeiro jogo é tão mau. É, yeah, tipo, foda-se, estou todo perro, mano, tu não tens noção. Vais-me dropar, Danik. Não, opa, tu ganhas. Eles plantam outra vez, compram outra vez. O que é esse tipo? É o 4. Tenho que fazer a minha kill ali, né? Eles agora é. Tem ganhar. Eu não vou molar, só para ti, Dani. Olha, sei um. Pode já está a smoke pop, smoke pop. Puxaram-me o B. Está off já. Pode subir verde. Está cheio all off. Pronto. Tá mais ali. Estou a ver. Eu vou rodar. Não, essa flash. Desculpa, puto, foi sem querer. Não queria mesmo mandar essa flash. Stop. Mal off. Foda-se, que timing. Ei, tá aí mesmo. Foi muitos retakes. Fazemos só um eco. Rushem meio que vocês têm spawn. Eles vão estar lá da AWP a dar a cara, rushem. Eu vou acampar no. Pá, estou a dizer rushem meio e vão três gajos para o antigo bombsite, pá. Foda-se, mas que caralho, fodam. Olha, que é isto? Pois? Então a tua equipa, estou a dizer rushem meio. Foda-se. Eu sou o único. Pois, exatamente. Eu sou o único. AWP na elétrica. Sanduíche.
E por amor de Deus, vocês estão-me a ouvir ou quê? Eu estou a dizer rasmei, tínhamos 3 gajos com spawn, pá. Eu... What the fuck, então? Vocês não sabem o que é rushar meio? Vá, siga já, siga já, siga. Eu vou comprar. Tenho outro. Eu tenho uma smoke para o Alan. Tens uma smoke só? Já. Eu não tenho nada. Vou metê-la leite. Matei um. Bem. Não vai dar mais a cara, acho. Dá mais uma dela, tá? Baixaram um Alley. Janta Alley. Dá um Alley. Dá Nick, vê o Pop, se faz favor. Espera, vamos lá. Não, puto, eu tenho de ir ao Pop, mano. Tá lá o Pop. Não tens nada, fica fora. No Alley. Ok, ok. Tá um gate. Assaltado de um lado para o outro. Dead leg. Dead leg no filho da puta. Eu saí um Pop. Oh, mano, tu não podes estar. Vou do Pop. Dois Alley, dois Alley. Tenho o Pop. Deu-me cana, é isso. Deixa. Tá a 2 de vida. Tá outro a 2. Tá para o último na gate, tá atacado. Eu, Xandri. Tá a dele. Volta a B. Estou a ver o Alan. Eu vou rodar. Partiram os vidros? Yeah. Oh, e o Stefan? Ai que susto. Estão no ar. Ele vai estar a dar save, nada ali, não? É provável. Nós não temos dinheiro para caçá-lo. Yeah, eu tenho uma AW na mão para dropar. Wait, yeah. É que era. Isso é que era tabaco. Olha, e falar em tabaco, vou buscar um cigarro. Eu rodei mais naquela de... Faz mal, eu não tenho esse smoke. Isso é que é o meu stress. Mas não há problema, não há problema. Não. Fortalece lá fora que eles vão pisar com aquela AW. A única AW que eles têm é o que eles vão fazer dentro do gate. Pronto. Puxa, Henrique. Eu posso dropá-lo ao script. Pode sair, pode sair. Flasharam muito. Mole pop. Saiu ao love já. Vou ver vermelho. Morreu em cima da azul. Eu agora. Estou todo smokado. Ui, está aqui um, bem. Está outro. Já estamos a ganhar 5 para 2. Está onde? Atrás do vermelho. Não sei, a história não é essa. Estou a ver o castanho, estou a ver o castanho. Percebem? Como temos surpresa. Está no elétrico. Elétrica. É. Apanhar a W do Danik sempre, não se esqueçam disso. Apanharam. Ah, não, apanharam não. Isto é... Oiçam. Eles forçaram tudo, não forçaram? Forçaram. Yeah. Então eles vão fazer... Eles estão full reset. Agora isto vai ser B. Ok? Cuidado com o Ivy, cuidado com o B. Vou jogar atrás no B. Ok. Azul, queres puxar aqui? Vem. Aonde? Na main. Morreu pop, eles compraram. Comprou este cara. Okay. É força então. É Force, mas é tipo só Tech 9. A capa, estava a dar capa o gajo do Pop. É Force. Queres continuar aí? Sim, mas o da capa foi o que fez o save, percebes? Houve um gajo que fez save? Foi. Não, morreu todos na ronda passada. Não, mas dá duas rondas, Ele ficou com dinheiro. E não tem spawn. Tá um gate. Tá, olha, tá um no na team main. Acertei. Não piquem, não caem peixe. Oh. Porra. Onde é que é o último? Mano, mandei-lhe uma flecha. Pop. Tá de bomba, tá com a bomba o gajo. Ele da pop já não sei. Olha, tá em cima da pop. Sei que tinha descido.
Sim, mas não fodam as snipers, pá. Não. Estava aí a ver essa merda. Está a salvar outra vez, pá? Não sei aqui, mas... É que os gajos não baniram o treino, pá? É que eu queria fazer o aquecer, isto assim. Mas vá, como eu estava a falar... Não estou a matar como estava a falar. Lá vou-te dropar ao senhor. Estás a matar sim senhor, mata para aí. Mata à vontade. Fuleco agora, fuleco, com um save de M4 eles podem ter tendência de puxar. Okay. Vou ganhar o pop. Tá bom. Eu estou a ver e depois vou para o B. Nada ainda. Vazei. Vou ver o cima. Smoke no do gate. Yeah, gate. Smoke armo gate. Justo, mano. Está um dos bebes em cima. Matei um em cima. Eu já não vou meter a cara aqui em cima. Está mais um Danik lá. Vamos ver. Leva drop. Isso, meu cara, muito mal, puto. Olha aí. Gate, morreu. Está mais um dentro do boiler. Ele tocou à direita, então. Vazou. Ruou. Vazou. Sorry. Uou. Mais um ally da AWP. E o outro estava gate. Eu estava gate. Deixa flash para o ally. Caralho, pá. Foda-se, pá. Está muito fora ainda. O Ale está fechado. Pô, todo que acolho do meu mate, pá. Até me assustei com este gajo a sair aqui. Este está menos 40. Não gosto nada deste M4, mano. O que é que vais fazer? Vais lhe dar o plant? Dás-lhes o plant para desta ronda? Não tens smoke para a bomba? Quem trazia a bomba era o gajo do... era a AWP? Pronto, GG. Está aí a cama para ti. Tem que estar à cama, puto. Esse era o da elétrica, ou que falta, não era do Ivy. Não. Perdeste a vantagem toda que tinhas, mano. Eu estou tão lento, chaval. Bora puxar, mano. Não, se for com o bocado. Eu vou smocar a pequena. Está o branco, está o verde na base. Está à procura da pista no bem todos. Faço B, Eves. Bomba aí. Não, pop. Chupop. Tá jogado? Tá o outro, pá. Bem. Mais estão lá em cima. Todos. Os avacos estão lá bois. Oh mano, deixa-me ouvir! B! Foda-se, pá! Que atrasado mental, meu, a sério! Jesus, pá! Bem, pega nada. Estão no B! Ah, então, vaza não? Tenta, vá. Vou smocar, peraí. Não, vou guardar smoke para a bomba. Esse gajo já está a ver verdade, bem. Summit. Mas já, Diffuse. Deixa-me ouvir, puto. Eu estou ali em NN a puxar, B. Tu não me estás a ver no radar. Mas está lá boeste. Oh, mano, mas eu estou a ouvir! Não sabe. Contigo a falar, olhei para a esquerda, atrapalhei-me todo, GG. Foda-se. Já há bocado preciso de um one-on-one no coisa, o outro. Se flash para a Ivy. De onde? Da com? Como? Eu posso trapar uma AW na última ronda. Não, alguém quer? Já temos duas. Foi. Que estupidez, mano. Aqui ainda por cima depois não sabem dar info. É que se soubesse dar info. Esta smoke não ficou boa. Flash B. Olha, saiu um. Em cima do treino. Está em cima da azul, a 50. Eu castanho. Tá um alof.
um pop, um BS em cima do vermelho. Ah pá, sério, mano. Estão a side. Eu não sei o que é que vocês estão fazendo lá, mano, mas... Backside. Pop and down. Não sei como é que só lhe dei só um hit, pá. Vá, siga lá. Meter o pistol? Qual é o pistol? Vamos fechados, garantir o plant. Trazemos só uma smoke. Eu posso trazer smoke molo e vi com as costas. Ok? Ok, let's go. Pronto. Então é, um planta a bomba, o resto corre tudo para cima deles, para a comunicação e o caralho. Bora. Bora. Eu não posso ir à frente que tenho a... Ok? O resto é tudo a correr pelo gás e o caralho lá para o fundo. Siga lá. Vou smocar, calma! Jesus. Olha, já tem ed, já tem ed. E tá um summit. Siga. Pronto, olha, estavam 3B, 3B. Estão a 1. Tá para cima. Eu tenho costas. Não, esse tá a 1. Tá um, tá um no fundo, no fundo. Mais um. Tá um stop. Tá um a um. Tava sem kev, pá. Eu não sei como é que vocês entraram sem a minha smoke, pá. Eu fui logo, mano. Mandei logo um ed num, matei outro. Tenho a capa. Foda-se. Ele tinha kev, meu. Como é que ele não me matou? Eu que estava sem kev, chaval. Isto era tão fácil. Estavas a um, ficaste a um. Meu, está bem, mas eu morro com 4 balas do SP, percebes? Um elétrico, elétrica. Já B, estão a puxar B, estão a puxar B. Recuamos, recuamos então. Vou dois. Está um elétrico, é mais um. Tá no onde? Evan, a segunda, antigo BS, acho eu, antigo BS. Ou a Evan, não sei. A capa na main, bem. Não tenho certeza. Capa negra. Yeah, recuou. Vai buscar a capa, bem. Yeah, tá na main. Ô bala, tá antigo BS, tá a 32. Vou flashar para ti. Não é preciso. Está lá a picar ainda. Está lá a antiga BS, 32 sem kev. Ok, uma bala. Ok, ainda está a picar. Não soltes mais, Dani, ele vai estar a picar. Cala-te. Deixa eu estar. Não, senão... Ele já vem em Ivy, acho. Yeah. Olá! Olá! Falhou fui este tanque, mas... Assim está bem. Eu vou rushar fora, não me deem bloco para meter molotov no... Ou metes tu, Bench, metes tu? Mete molotov lá ao fundo, no Kerrigan, estamos a rushar fora. Mete. Ou então é o roxo que mete, tens molotov roxo? Não, vou flashar para você. Então não deem bloco ao Bench, que é para o gajo sair comprido. Olha, já lhe deram bloco, foda-se caralho, é sério. Vocês são tão mongos, mano. Backside. BS. Dá de pop. Okay. Pop! Opa! Ah! Preciso de correr com o boneco, pá! Olha um cara a W. E o Scripson deve ter de passar mal. O Scripson forçou. Toma. Quem é que matou o Centric na segunda ronda? Para saber se eles têm a W. Fui eu. Tinha ou não? Ele tinha Deagle, não tinha Deagle. Então força fora, siga. Siga nas piques. Nada connector. Ai! AW não, é glass cannon. Queres boost? Tens! Eu salto e tiro o info, anda! Pera que eu salto. Estão em cima do azul, vai continuar lá. Tens! Em cima, foda-se. What? Como? What the fuck? Como é que eu não lhe acertei, pá? Viste, já por acaso eu vi. Viste? Yeah.
Só lhe vejo a cara. Acertei-lhe dois tiros que não foram furados. Isto não são dois itens furados da capa, pá. Nós temos que ter muita calma. Puta que pariu. Nope. Foi no connector. Não, mas estavam três gajos a dar a cara para o gate. Estava um gajo em cima do verde, estava um gajo em cima do azul, que era o Centric, e estava um gajo da AWP, Glass Cannon. Yeah. Yeah. E o bicho do connector e não estava lá ninguém. Então era. Ou era. Deve ter sido stop ou então. Yeah. Ué, é esse. Dá-lhe já, dá-lhe já. Isso está. Pá, precisamos de fazer. Precisamos de trabalhar bem só com dois no gate. Tipo, querem... depois não é gente a mais. Não, temos a AW, comprem. Eu compro a AW. Pronto, eles vão dar a cara, eles vão pensar que a gente vai fora e não vão contar que a gente tenha a AW. Fazemos a pique no meio com um gajo a dar suporte à AW a tirar info. Um segura o live e dois gajos trabalham o B ou o pop. Opa pop. É, também vou. Flashei o B. Bem, isso não é o sniper, cuidado com o scripts. Não, ele tá na aí. Tá um pop, tá um pop. Tá dentro de 50 de vida. Já bardei. Tá soro. Tá, tirei 39. Mano, porquê é que vocês estão a avançar na gate, mano? Que? Vejo já. Eu tenho a pick, tenho um calma, mano. Já tão. Parece que tem. Não, o meu mate do pop é no mínimo autista. Queres ver? Mate do pop, estás-me a ver? Estou. Mas o gajo mandou boa bola, não estava lá. Enfim, estou aqui a fazer demo reviews. Yeah, é demo review. Eu tinha o pop, o gajo chegou lá a correr. Mano, mas a questão não é teres o pop, tu morreste no pop. Eu estou a jogar contigo pop, deixa trabalhar o pop. Correto? Eu não vou comprar nada. Ok, um é que chega. Não posso comprar nada. Agora fazer demo reviews a meio de um jogo. Foda-se, mano. Que atrasado mental. Quem é que era o deficiente mental do pop? Só preciso de saber isso. Eu? Eu sei lá quem é que tu és. Foda-se. Molaram em cima, já não vamos plantar aqui. Já estão pelo menos 3, o script já está da AWP, temos um gajo à queima no pop aqui em baixo. Saltar, vamos morrer todos. E está um gajo puxado no gate, quase certeza. Então vamos ao do gate. É mais fácil. É o único que eu não tenho a certeza, por causa do Ivy, percebes? É capaz de estar um pop, um Ivy e 3B, com comunicação. Eu entro à frente aqui. Ter feito uma leitura, tipo, possamos jogar no close. Juntos. Limpa tu a Deagle, limpa tu com a Deagle. Oi? Colocaram-me na pop. Ok, onde é que ele disparou? Não conseguem. Está em cima do azul, já tirei info, já tirei info, está em cima do azul. Já, já, está no Kerrigan, Kerrigan. Olha, está um Ivy e está um atrás do Zayn. Está elétrica, vamos sair do elétrica, bora. Matei, bora. Stop. Verde. Top e verde, stop e verde. Só há doubles, mano. Yeah. A seguir já se. Não sei se a seguir já se, porque eu não sei se temos AW, pois. Não, a seguir não temos AW. Sim. Fazemos um off-way, não? Okay. Não, vamos comprar tudo, depois temos bonds daqui a duas rondas. Alguém traz molo? Nodi, anda comigo, mete molo no Kerrigan, eu vou passar para o all-off contigo, ok? Os outros, NN fechado. Ah, okay. NN fechado. Só está um gajo no B se nós pressionarmos aqui, mas é NN sempre a andar. Por aqui, pessoal. Ai, Jesus, deu bom. O Veileco. Queres boost aqui? Não, quero sair. Bora, sai. Está um close, mate. Foda-se, faleceste. Epá, eu disse que ia passar ao loft. Porquê é que o meu mate passou também, meu? Puta sério. Não é smoke. Não, mate. Medo. Vou flashar uma. Estou todo branco. Está summit. E madeira, summit. Madeira. Summit. Planta. Summit AWP. Já. Costa está clear. São dois lados direito. Que já bardou-se todo. Tá ali, não, então, Oli, é puxado. Óleo! Mano, porra. Então, mas o momento está-te a dizer óleo a puxar e tu estás de flash na mão? Outra vez? Onyx.
Faz uma cena, eu vou fora sozinho, eu vou fora sozinho, façam outra vez fechado. Eu vou fora sozinho. Nodi, quem é que tem duas flashes? Quem é que tem duas flashes? Eu tenho uma. Mandem duas flashes cá fora, o resto é tudo fechado. Mandei outra. Eles têm a double cá fora, go. Tá aqui. Vem, go, explode, mete smokes. Tá cheio, molaram. Vou smocar por cima. Olha aí. Flashar uma. Passa. Flashei uma. Liga. Vou só usar a WP, vou saltar pro BS. Tá outra WP Summit, Conector. Matou um pra cima. Tática do ioiô. Inconaram-se, bem, vocês. Não inconaram. Foram para a frente e voltaram para trás. Foda-se. Isso não é inconar, mano. Foda-se, mano. Isso é que eu te digo, puto. Este mapa é o terror para se jogar em mixed team com gajos que só estão preocupados com o score. Isto é merda, o gajo da frente tem que abrir. Não pode ir para abrir e voltar para trás. Eu estou a cagar se morro. Foda-se. Não, não rompes que é para me dar a seguir, que é para eu destruir. Posso comprar uma flash só. Vou tirar do alinhamento. Pá, por mim rushamos fora, é só snipers. Sim. Eu vou flashar uma para vocês. Elétrica. Estão dois lá, dá. Estão dois. Estão. Nos dois no Kerrigan? Não. Sim, senhor. Era? Deixa eu dar. Tens a W, Nodi? Leva. Deixa eu levar. Pronto, eu tenho spawn, por isso é por causa disso. É igual aqui, no treino é uma merda. Só tenho uma flash aqui. Tenho nada. É para fazer o mesmo? Não, deixa-os trabalhar no gate com dois. Com calma contra as snipers. Ei, olha. Rip. Bom ângulo que ele me mandou, por acaso. A W está para eles? Está no stop. Mas a AW está para eles, acho que eu. Tenho pop. É em cima do azul. E queima-me. What the fuck? Esse aqui é o Polzira. Alguém tem flash na pop ou assim? Eu estou smocado todo. Tenho flash para pop, se quiseres entrar. Estou na pop já. Eu tenho a bomba no boiler. Querem executar aqui? No B? Já não está no azul. Quantas smokes temos? Tenho uma. Tenho duas. Então, claro, metam um... Eu não tenho, eu tenho flash para dentro de cima. Eu tenho que não há. Então só tenho uma, pronto agora. Então vá, smokem a pequena. Smokar a passagem para o site também era importante, é só isso, eu não tenho. Mete. Vou flashar. Matou, foda-se. É fodido assim. Vamos aí. Bora rushar B mesmo para o B. Vamos rushar B? Ele está a smokear no início da ronda sempre. Ele smoke não, mesmo. Ele não está à espera, mesmo rápido. Não, mesmo rápido. Eu há bocado fiz fake no A. Entrei primeiro no B. Foi? Mesmo rápido. Desistei uma lata do caralho, mano. A sério. Foda-se. Bora, puxa tudo. Mesmo puxa, rápido. Ah, deve ter nascido mal. Siga. Ah, pá, este gajo é muito burro, mano. Estão em cima do azul. Sai, tá vermelho. Bem. Este gajo é muito bom. Não! Um costas! Como é que eu não lhe dei, epa? Costas, já a queima. Ai, os scripts. Ganhava aqui a ronda, puto. Não acredito. Temos a bomba para nós, só temos de subir, mais nada. Eu ganhava aqui a ronda, puto, vocês fizeram mais difícil, fizeram a entry na smoke, chaval. Eu recuei tarde, puto. Eu não apercebi que era o último, mano. Eu se não tivesse apercebido que era o último, estava à espera dele nas escadas.
Eu vou ao Ale. Eu vou ao Ale desta vez com a W, que vai estar na direita. O Kerrigan vai me picar no Ale, de certeza. Então não nos podemos mostrar aqui, isto é só a W3. Ficas tu a holdar, eu trabalho com ele o Ale, então. Ok. Vai puxar B, o do B vai puxar nesta round. Calma. Ele para estar da WP já deve estar à direita. Ele está à direita, é. Já se vão passar, é mole. Fura o gajo. Calma. Já fiz barulho com a scope, mas já fura. Não te ouve. Já foi. Bem. Tão básico, foda-se. Não, falta o Ivy à direita, à esquerda. Bem. Onde é que mataste, Dani? Mas no pop. Ok, são dois. Siga, cuidado com o push no dentro, cuidado com o push no dentro, que a gente recua, Ivy. Cuidado com o push no dentro. AWP no connector. Connector? É o AWP. Pronto, explode. A gente apanha a bomba no caminho. Se metam os smokes, para não levarmos cá a W. Dá-me a bomba que estás a W. Veja. Para um tom. Eu furei o gajo pela smoke. Isto mais vale perderes o pistol, sabes? No meu primeiro mapa, mais vale perderes o pistol. Começar a defender, olhar para as paredes é impossível. É que um gajo não se mexe. E depois, ainda por cima, depois atacar a treino. Que foda-se. Mas vocês nos fakes, há aqui uma ata de merdas que vocês têm que fazer. Um gajo diz: trabalhar o pop com dois jogadores, correto? Trabalhar o pop com dois jogadores. Sai um gajo sozinho, pop, diz: ah, está um gajo pop a 50, e então? E agora o que é que eu faço? Posso ser puxado do B, pode o gajo estar no pop a 50, o gajo vai matar mais um gajo no gate, eu não consigo meter o spam porque não tenho cover do push no B, porque senão vou morrer de faca, correto? É só jogar uns com os outros, mano, foda-se, what the fuck? Depois um gajo diz: trabalha aí o gate. O que é trabalhar o gate? Eu explico-vos o que é trabalhar o gate. Vocês não veem uma puta de uma demo, percebem? É que é a única maneira de vocês não saberem. Ver uma demo é fácil. O gate, a AWP escolhe um ângulo. E normalmente a AWP, sabes que ângulo é que escolhe? É em cima do castanho. Sabes onde é que é o castanho? É o 5. Mete a mira em cima do 5. Tens um atrasado mental de faca, só a saltar, salta de um lado para o outro, vê se está Kerrigan, vê se está lá ao fundo, sabes, tipo no all-off, no MTW, salta a ver se está stop, salta para cima da maneira e salta para o lado lá a ver se está azul, e dá a informação à AW, percebem? Percebem? É só isto, a AWP só tem que esperar pela info. A partir do momento em que tenha info, é meter lá a mira, pum, pre-fire, pum, pronto. Não é? É tão fácil fazer isso, meu. Um gajo nem sequer isso consegue fazer, pá. Tipo, como é que um gajo diz, rush meio? Um gajo diz, rush meio. Hã? O da frente tem molo? Tem. Então mete o molo. Molo onde? What the fuck? Molo onde? Num rush meio? No Kerrigan, pá. Aqui jogámos bem, porque o Noddy teve uma leitura de jogo excelente. Passou pela smoke do lado direito, fez uma boa entry. Vocês matam o do pop, pronto, já está. E depois foi só, cuidado com o puxo no B. Ouviram a call e ele puxou B, pronto, fodeu-se. Tem lá dois à espera dele, gegê. Mas é boa pique do Noddy, percebem? Vocês fazem uma boa entry no pop. A jogar juntos, penso eu, espero eu. Mas pronto, meia entry. É só jogar com cabeça. Pá, ainda há bocado estávamos em 5 para 4. Um gajo estava no pop em cima do pop, perdeu os mates todos. Como? Não. É que isto, o problema deste mapa é os snipers, mano. Tipo, é fodido. Foi fixe.